Senhor Relevant, que vou contar uma de atividade que está tomando lugar hoje? Bom, nós temos na Centro Dom Bosco, nós temos Teen on Fire. Teen on Fire é uma atividade espiritual dedicada à neta época, onde nós de 8 até 14 anos, repetirão espiritual. Está organizado por de qual grupo? É organizado via de 5 jovens, que tem um grupo que chama Mensagem Venezuelana. Não está jovem católico, mas é atividade já aberta para toda religião, nós temos jovens de toda religião, siga nós. Nosso orador anda, nosso orador da católico, nosso orador anda de pentecostal, de outra igreja, só nós queremos ter relação com Deus. Que é a meta meta de atividade chave? Ok, a meta principal para nós focar na tiki-tiki dentro de Deus, que é muito grande. Pero tem o sistema com nosso banco em diferentes áreas, nós estamos esperando com nós estamos dando uma charla, charla na época motivacional, que nós compreender que o tiki-tiki é amor. É amor, não se interessa para nada, anda depois desse banco na parte espiritual. E motivação está vindo de jovem a mês? Sim, correto. Nós temos dois jovens que estão vindo na parte de motivação. Nós temos Alton Paz, que está conhecendo a Corsova para a sua fundação Alton Paz. Que está trazendo uma rua que é mais conhecida no povo, que está em Rolstool. Então, é da base da sua fundação. Então, é fazendo diferentes coisas. Também está tocando a missa, essas diferentes coisas. Então, agora que está dando motivação na Intercorsova. Então, tem outro homem mais? Sim, nós temos um homem mais também, está Eliana Sancho. Também tem um homem que foi de bebê. Agora ela nasceu 6 lunas. Então, é nosso curva da tesoura suficiente. E tem algum dedo na semana, por exemplo, que não cresce bom. E também é um pia que está com a nossa amputada na bebê. Mas atualmente está trabalhando, é um profissional do seu trabalho. Está estudando uma e está tudo dia boa Eliana, é para Eliana, é para Alton. Está do sol todo dia tarde. Sem importar o que não tem, na mão, na andando cá. Ele dá, por exemplo, está no esporte normal, está com o bicycle, está dentro de softball, está sendo uma união de cabo e está um profissional da nossa trabalho. Que como é o programa, Paui? O programa nós temos também, Zachary Braffard, tem um chambro que é Mikey, está alabando Deus, está cantando, está todo mundo está junto com ele, está tocando saxofone, está tocando alabança e canta com o saxofone, então Zachary está numa charla lá. Para o jovem, o jovem deixa de ir ao MTS, mas escute a palavra de Deus dentro da sua boca, vou dar para o... Não, sabe que Deus me supõe aqui, dentro da minha aqui.